Assim que os senadores tomaram posse da regência trina provisória, um dos primeiros atos foi restituir em seus cargos os ministros demitidos por Pedro I, além de convocar a Assembleia Legislativa, anistiar os criminosos políticos e afastar das tropas os estrangeiros suspeitos. Nesta Assembleia Geral, houve a formação de grupos políticos com projetos nacionais diferentes. Dentro deste cenário político regencial, qual desses grupos defendia o retorno de Dom Pedro I ao poder e era contrário às reformas sociais?